Olha, vamos continuar falando sobre isso, porque tem alerta de temporal para os próximos dias, que foi emitido pelo Centro de Informações Meteorológicas e Hidrológicas de Goiás, o CIMEGO. As chuvas podem ser intensas, com rajadas de vento, muitos raios. Quem vai fazer o alerta para a gente aqui agora é o André Amorim. André, bom dia para você. Ontem à noite, olha, eu te confesso que eu acordei com o barulho da chuva, isso é algo bem difícil, porque estava realmente assustador, assim, muito intensa a chuva e com muitos ventos, né? Deve ser assim nos próximos dias, então? Bom dia, Manuela, bom dia a todos. Então, realmente, o que nós tínhamos colocado no boletim, alertando, a partir de segunda-feira, né, nós teríamos essas áreas de instabilidade. Eu vou até mostrar aqui rapidamente para vocês, essas áreas de instabilidade que ainda continuam atuando aqui no estado de Goiás, devido àquela combinação calor-umidade. Então, o que nós falamos de umidade, esse branquinho que você pode observar aqui, e a atmosfera está quente. Se observarmos bem, choveu, mas não refrescou. Então, isso vai propiciar no período da tarde, especialmente, a formação de novas nuvens, né? E tem alguns locais de Goiânia, nós tivemos chuvas aí de 10 milímetros a 54 milímetros em praticamente uma hora e meia, e isso, pegando esse setor bueno, setor leste, né, aqui da capital, nós tivemos aí chuvas intensas, que se transformaram, na verdade, numa verdadeira tempestade. Muita chuva em pouco tempo, são essas cenas aí. O córrego Botafogo praticamente transbordou em alguns pontos, né? Tivemos aí essa situação toda também no setor bueno, que realmente assusta, aquela virada no tempo. E lembrando, André. né, hoje, nós estamos no outono, né? Já começamos o outono, mas o outono é aquela estação de transição, Manu. Estamos saindo do nosso período chuvoso e vamos caminhar para o nosso período de estiagem. São as águas de março que fecham o verão, né? E aí a gente tem, de fato, essas chuvas que são bem frequentes nessa época de março. Agora, me diz uma coisa, eu sei que, por exemplo, na região sudeste, já está começando a ter uma queda de temperatura, que tem uma frente fria subindo lá para a região sudeste, de São Paulo, por exemplo. Isso pode chegar aqui para o estado de Goiás, e eu já vou antecipar, eu sei que ainda está um pouco cedo, mas para a semana que vem, que na semana que vem, na quarta-feira, por exemplo, está todo mundo se programando para o feriadão, né? Então, vamos lá, né? Vamos até comentar aquela questão da onda de calor. Vou fazer um pequeno retrospecto aqui, né? Voltando um pouquinho no tempo. Então, nós tivemos qual situação? Nós tivemos aquela onda de calor na última semana, que ela estava ali no Paraguai, mas ela influenciava a parte mais sudoeste do estado e também São Paulo, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e também ali, especialmente Mato Grosso do Sul. E agora já está invertendo a situação. Nós temos aqui uma frente fria que vai se deslocar a partir de hoje, ela vai subir essa frente fria, e essa frente fria vai provocar, sim, já de quinta amanhã, né, quinta para sexta, mas na sexta-feira, ela vai trazer áreas de instabilidade, ela vai potencializar as chuvas aqui, voltar aquelas chuvas mais bem espalhadas sobre o estado de Goiás e mais volumosas também. Então, Mas sim, frio as não. tempestades não acabaram, elas vão continuar, mano. Então, nesse final de semana vamos ter tempestades. Na próxima semana, áreas de instabilidade atuando ainda aqui no estado de Goiás. Tá bom, mas é mais a chuva, né? Frio, nem pensar, né? Ilusão. Frio é só o nome mesmo que é sugestivo, viu, Manuela? O pessoal comenta muito: ah, mas você está falando de frente fria? Realmente, a parte fala que quando nós falamos frente fria, a intenção dela, ou, né, lógico, ela traz uma redução de temperatura, porque estava muito quente, então dá uma quebrada nessa temperatura, sim, mas não o frio, aquele frio tão desejado para o pessoal, né, se agasalhar, aquela coisa toda, mas vai dar uma amenizada, assim, nessas temperaturas, e final de semana, peça para a população que fique atenta, né, tanto de Goiânia quanto de Goiás, para essas tempestades que vão vir com rajadas de vento. Então, problemas teremos aí nessa sexta, sábado e domingo É aí no sempre estado de comum, Goiás. né? André, e a Laninha, hein? Vai influenciar? Tá chegando? Como é que tá? Então, nós estamos agora, né, ainda com o El Niño, ele está perdendo intensidade, e teremos aí já de abril para maio a finalização dele. Lógico que a natureza não entende, assim, na velocidade que nós colocamos aqui. Então, assim, ela vai. Nós vamos entrar em neutralidade e logo, logo vem o Laninho, já de abril, de junho para agosto. Mas lembrando bem, pessoal, nós teremos um momento aí de estiagem no estado de Goiás, que é de maio até meados de outubro, um pouco mais crítico. Por quê? Apesar dos pancadões, essas chuvas,
elas foram muito irregulares e elas não trazem, elas não promovem um bom, não melhoram o nível dos nossos rios, né? Então, assim, tem rio que está mais cheio, outros estão mais vazios, mas, no final das contas, quando a gente volta para aquele período de estiagem mesmo, que é a partir de maio, então, nós vamos observar aí uma situação bastante complicada, que é onde os nossos mananciais ficam mais baixos, né, a disponibilidade hídrica, e também nós teremos aí o calor, a umidade relativa do ar baixa. Então, esse ano ainda, sim, essa herança do El Niño ainda trazendo aí alguns probleminhas aí para o pessoal, para todo mundo. Bom. Obrigada, André, pelas informações aqui para a gente, viu? É bom todo mundo se preparar, né, principalmente no fim do dia.